galera, eu sou o XTN e estamos com mais um vídeo e hoje eu tô aqui com a minha irmã Carol! Mais um episódio da nossa super série de Minecraft! Episódio 17 e mano, e hoje é a continuação do episódio anterior que a gente descobriu uma fortaleza gigantesca lá no Nether. Editor, bota aí até um clipezinho pra eles verem o que aconteceu no episódio passado. Uau! E olha só o que a gente achou, mano! A gente achou ali, mano, um castelo! Exatamente isso! Rapaziada, é um castelo, velho. É um castelo e tá totalmente protegido pelos porcão, mano. Olha isso. Bom, vocês viram aí o que aconteceu? E, mano, a gente descobriu uma fortaleza nova lá no Nether. E é isso que a gente vai explorar. É aquela fortaleza nova que saiu na nova atualização do Nether. Ou seja, é um lugar novo que a gente nunca, mas nunca foi na nossa vida. E a gente não sabe o que tem de perigo lá. Os bichos que tem, que a gente tem que enfrentar. E se tiver alguma coisa nova, algum baú, alguma coisa pra gente explorar, né? Então, mano, é isso que a gente vai fazer no vídeo de hoje. A gente vai se equipar e ir pro Nether de novo pra poder explorar essa fortaleza completamente maneira, meu irmão. Deixa o likezão que ajuda muito o canal. Já se inscreve também pra não perder mais um vídeo que tá chegando aqui, mano, nos 1 milhão de inscritos. Se inscreve também no canal pra não perder mais nenhum episódio da nossa série, que tá tendo muito episódio. Esse daqui já é o 17, meu irmão. E se você ainda não viu os outros episódios, tem uma playlist completa no canal com todos os episódios pra vocês assistirem, mano. Clica aqui em cima pra vocês irem pra playlist depois. Mas é isso. Eita, tem um zumbi pigmy ali, você viu? Ah, acabei de ver que ele acabou de pular ainda. Mas é isso, rapaziada. Antes de começar o vídeo, era isso que eu queria que vocês fizessem. Deixa o like. Agora sim, bora começar o vídeo. O meu fone é pequeno, então ele é um microfone. Só que ele não é o microfone, ele é só um microfone. Entendeu? Tapa na cara. Ó, o tapa na cara que eu tenho nele. Aí. Ah, você mereceu, mano, essa piada lixo que você fez. Peraí, vamos prender ele, Vamos, peraí, eu tenho uns brocos aqui, ó. Vou fazer. Ah, quebra o chão aqui. Eu dou um tapa, e aí. Não, vai ficar pedra feia, tio. Vem cá. Vou dar um tapa nele e eu vou prender ele na mina. Não, tem problema, não é picareta. Ele vai te seguir. Eu sei, tiozão, por isso que eu vou prender ele aqui, ó. Ele vai, mina terrestre. Vamos pro Nether logo. Vai. Ah, eu passei. Ah, tio, você abriu a porta. Você que abriu. Você que abriu, tio. Editor, bota o replay dela, você abriu a porta na minha frente. Ah, tio, você abriu a porta. Eu fechei, você foi lá e abriu. Você que abriu, tio, dá pra ver sua mãozinha, velho. Mas enfim, rapaziada, no episódio de hoje a gente vai lá pro Nether. E antes a gente ir pro Nether, eu quero mostrar o que eu fiz aqui na minha armadura. Ô, você sai fora, tiozão. Mas quase matou meu pombo, velho. Mas enfim, eu queria mostrar pra vocês, mano, que eu reparei as duas armaduras que eu tinha. E eu reparei, mano, a minha picareta, na real. Eu fiz outra picareta dessa aqui, mano. Porque se vocês não estão lembrados, rapaziada, no vídeo anterior, a Carol me matou. Bota o replay aí, editor. Não fui eu. É bom, rapaziada. Foi. Você caiu! Tu me empurrou. É bom, rapaziada. Você caiu! Faleceu. Tu me empurrou, tio. É, vocês viram aí, o cara me empurrou da ponte, eu morri, perdi minha picareta e tive que fazer outra pra ir pro Nether, porque meu tava usando a picareta improvisada da Carol. E eu aproveitei e já recuperei as minhas duas armaduras aqui pra poder ficar blindão. Proteção contra fogo, mano. Aqui, ó. É a armadura do bombeiro, meu irmão. Aqui, ó. Capacete do bombeiro. E eu tô com a armadura também boladona que eu vou usar lá na fortaleza. Então, mano, simulação. Bora partir lá pra fortaleza do Nether, meu irmão. Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Eita, pila. Ai, olha o porco ali vindo. Estamos aqui já no Nether, mano, a nossa base aqui. Essa base aqui, rapaziada, nunca mais terminada. A gente começou e nunca mais acabou. Tem uma ponte pra lá, tem umas pontes pra cá. Mas enfim, rapaziada, já tem um negócio que eu queria mostrar pra vocês. E eu trouxe ouro exatamente por isso. Ó, o bichão aqui dando tiro em mim, velho. Não bate, cara. Mal, ele está. Ô, sua burrona. Eu tô... Ai, cara, ficou até com o cara, velho. É, agora você já bateu nele, né, tiozão? Mas eles sempre ficam bravos, independente de a gente. Não fica brava nada, tiozão. Você tem que dar ouro pra ele, velho. Ah, eu tenho uma barrinha só. Você já matou os que importava, né, também, velho? Ó, tem um anão aqui, vamos ver o que o anão faz. Eu acho que ele pegou. Ele pegou! Mas é um ladrãozinho mesmo. Mas ele vai dar uma coisa em troca, ele vai trocar alguma coisa pra mim, eu acho. Mas ele é pequeno. Ah, tá fugindo. É, daí que ele é pequeno, ele rouba, que ele é pequeno, né? Tá falando que os anãos são ladrão, né? É. Prender ele no buraco. Fica preso aí, ó. Não, isso, você caiu e ele não caiu. Broquei aqui, velho. Ele tá indo embora, velho. Devolve aí meu item, tiozão. Vai, quero ver item, hein. Vai ficar preso aí com ele. Ele não vai devolver não, velho. Me roubou. Morre! Não, dá. Morre! Ah, esse aqui era um bom, velho. A gente matou o bom de novo, velho. Eu não sabia, velho. A gente é tudo perdido mesmo, hein. Rapaziada, vamos tentar encontrar esse daqui que troca, que eu tô ligado que ele troca alguns itens raros, mano. Ele pode dar até obsidian chorosa. Meu Deus, lascou, velho. É muito, velho. Aqui embaixo, velho. Olha isso! Pera aí, vou ter. Ai, eu não vou morrer. Nossa, eu tô morrendo. Entra na cerca. Ah! Entra na cerca. Nossa, ferrou. Nossa, 200 mil, velho. Ai, velho, caraca, eu tô muito ruim, velho. Mano, é muito, velho. Olha isso, velho. Tá pegando fogo, velho. Eu nunca matei tanto. Morre, velho. Meu Deus!
Nossa, explodiu aqui, velho. Caraca, acabamos aqui com os porcos do Nether. Ô, tem um ali, tem um ali. Usa aqui. Toma, pega ouro, meu irmão. Pega ouro. Eles estão felizes. Olha, eu ganhei uma conquista, você também. Tá indo roubar o ouro do outro. Me deu uma bota, velho. Ah, sério? Me deu uma bota de ouro com velocidade de alma, velho. Olha isso. Eu acho que eu ando mais rápido. Eu ando mais rápido na areia do Nether, ó. Olha, dropou cascalho. Vamos dropar vários ouro pra eles aqui, ó. Pega os ouro, amigo. Pega os ouro. Eu vou dar espada pra eles. Será que eles gostam de espada? Olha, ele me deu 4 bolas de fogo. Eu sei que ele pode dar poção. Ele pode dar uns negócios da hora. Então vamos ver se a gente consegue alguma coisa da hora. Mano, eles estão apelando. Eu trouxe um pack de ouro pra cá. Eles estão roubando tudo, velho. É? Solta. Ih, mataram! Ele matou o outro, velho. Eu vi um matou o outro. Beleza, rapaziada. Bora vazar? Bora. Beleza, rapaziada, já negociamos com eles. Eu achei muito da hora esse mecanismo novo de troca de itens. Mas enfim, agora vamos pro objetivo, vamos pro que interessa. Bora invadir lá o castelão do Nether. Rapaziada, voltamos aqui e já achamos ali a fortaleza do Nether, rapaziada. Ih, mano, eu tinha esquecido que a gente tinha feito aquele portal ali, que inclusive a gente não salvou as coordenadas, por isso que a gente não veio direto pra cá. Carol, eu tenho uma bota que chama Velocidade das Almas, o encantamento que ela tem. Eu vou mostrar pra você o poder que ela tem aqui, rapaziada. Olha isso aqui, ó. 3, 2, 1 e vai! Ah, você não fica preso na areia movendo. Eu vou muito rápido, olha isso, véi. Vamos passar a corrida? Vamos. Vai, vamos passar a corrida. Mano, é muito rápido, olha isso, rapaziada. Eu acho que se tiver velocidade das almas 2 e 3 é muito mais rápido ainda, véi. É mesmo. Vai. 3, 2, 1 e... Mano, olha isso, véi, Ih, cai na lava, Se eu tirar, olha isso. É demais. Eu tô tentando correr do jeito que eu tava. Ela é muito lenta, velho. Na moral mesmo. Mas enfim, rapaziada. Chegou a grande hora de explorar essa fortaleza gigantesca aqui do Nether. Bora começar a invasão. Eu já tô vendo que tem um bloquinho ali de ouro. Você tá vendo ali o bloco de ouro ali maciço, tiozão? Bloco de ouro? Exatamente ali, mano. E eu já vi também que tem vários baús aqui dentro. Então, mano, a nossa missão vai ser limpar essa mansão inteira e também pegar todos os tesouros perdidos dela. Inclusive, tu já tacou ele. Agora vai ser ruim, porque, mano, eles vão vir pra cima de nós já. Já estão pulando aqui, ó. Morre! Caraca, eles estão tudo pulando aqui, afundou! Boa, tiozão. Já tá liberado aqui. Mano, que bloco que é esse? Vamos começar com isso. Que é isso, velho? Basalto polido. Dá uma bisolhada nisso aqui, velho. Caraca, é muito bonito, velho. Muito bonito. Ai, fogo. Mano, tá tudo detonado isso aqui, velho. Tudo detonado. É, a minha tá de andar, né? Tem um baú aqui, ó, tiozão. Tem um baú aqui. Vamos pegar esse baú aqui, ó. Ah, tem baú aqui. Tem um minério aqui. Você tá vendo o que é isso, velho? Eita, ah, pepita de ouro. É ouro, mano, pedra negra, caraca. E caraca, tem bota de velocidade das almas pra você. Tem umas correntes. Não tem nada aqui nesse andar, mano, esse andar tá todo ferrado, mano, tá, com certeza. Ó, tem uma escada aqui, tiozão, que olha isso. Tem umas cavernas aqui pra dentro. Eu tenho uma tocha. Vem, gente, eu tenho uma descida lá pra baixo. Vamos continuar vindo aqui. Mano, é uma ruína, é só ruína isso aqui, velho. Tudo destruído. Pô, rapaziada, desse lado aqui a gente já zerou, pelo que eu tô vendo aqui. Será? Nossa, assim, já chegou no fim aqui? É que tá tudo ferrado. Esse bagulho podia estar consertado, né? Podia ter vindo um pedreiro arrumado aqui o negócio onde a gente... Vamos vir pra cá. Vamos prosseguir que tem mais coisa pra cima aqui nessa mansão, velho. Rapaziada, chegamos aqui no topão, mano. No topão mesmo. E vamos ver o que tem aqui pra nós. Nossa, é muito grande, velho. Tem muita coisa. Tem flecha pra caramba aqui, que vai ser muito bom. Tem ouro pra caramba aqui também. Tem uns obsidian. Tem um desenho pra estandar. É, tem... Que é isso? Que desenho pra estandarte. Eu vou levar tipo um pergaminho, rapaziada. Eu não sei o que é isso, que eu nunca vi na minha vida. No outro baú tem... Nossa! Tem um livro de velocidade das almas 2, que é o encantamento pra botar naquela botinha e correr rapidão, mano. Tem mais ouro, mais minério. Acabou. Mano, eu acho que a gente zerou, velho. Tem uns moradores aqui dessa terra? É, eu não sei não. Será que aqui é o topo, né? Deveria ter mais coisa, velho. É isso, rapaziada. Eu tô achando que a gente já zerou essa fortaleza. Como eu não tô satisfeito com essa fortaleza aqui, eu quero achar outra. A gente... Mano, tem uns porcos aqui no meio, velho. Beleza, rapaziada. Bora partir agora em direção à famosa nova fortaleza do Nether. Vambora. Vambora, tiozão. Vambora correndo, meu irmão. Mano, é muito da hora correr com isso aqui, velho. Na moral, achei muito bom. Olha isso, velho. Ó, tem um bichão ali, um porcão aí, ó. Morre. Nossa, foi só uma na jaca que ele tomou e nunca mais vai esquecer, velho. Que ele morreu, né? Ó, peguei aqui um baúzinho aqui já. Nossa, olha esse bloco, tio. Olha esse bloco que eu achei. Where are you, my magnetita, friend? Mano. Que bloco que é esse que eu nunca vi na minha vida, mano? Eu nem sei do que você tá falando. Eu também não. Olha isso, velho. Boo. Olha esse bloco aqui, ó. Que é isso? Eu não faço ideia. Rapaziada, se vocês souberem o que é isso, mano, escreve aqui, mano, nos comentários do vídeo, porque agora a gente tem comentário, então eu quero muita ajuda de vocês pra, mano, a gente desenrolar aqui nessa aventura. Inclusive, que ela já tá tretando ali, tem um porcão aqui, mano. É. Nossa, vou fritar o porcão. Frita eles, né? Ih, gastei minha flecha, tá boa, mano. Beleza, vou matar o outro ali, porque eu queria carninha. Ah, mano, para de gastar a flecha boa, velho.
Boa, peguei carninha cozida já, que tava passando fome. Mano, você viu que da hora esse aqui, velho? Esse aqui é tipo uma espécie de um corredorzão gigante e ele tem muito ouro, rapaziada. Muito ouro mesmo. E tem pra baixo também, é pra baixo que tá aqui o prédio. Que da hora, mano. Caraca, deve ter mais baú. Bora vir pra cá aqui. Pipipi, papapó, pela esse ouro. Mano, é muito ouro. É tipo um altar, velho. Que da hora. Caraca. Deve ser dos porcão lá, mano. Esse aqui deve ser o templo dos porcão mesmo. 23? Caraca, você tá poderoso, hein? Ó, o porcado aqui, ó. O que foi, meu? Como é que é? Sobe daqui! Sobe daqui! Você também, ó. Tem mais um ali, ó. É isso, é assim que não resolve a parada. Os caras tão travados aqui, mano. Eles tão congelados, tão morrendo tudo. Eles tão com medo, eles levaram um susto. Mano, é muito mais grande, velho. Isso aqui é muito grande. Pra baixo aqui, ó. Tá vendo aqui pra baixo? Tá pegando fogo, bicho. É que tem lava aqui embaixo, não dá pra descer. Aqui, ó. Dá pra descer aqui, ó. Aqui é maciço, velho. Mano, é muito bloco de pedra preta, velho. Caraca, achei! Uma caverna, mano. E rapaziada, se vocês estão gostando da nossa aventura, tem que fazer o quê, tiozão? Tem que deixar seu like aí embaixo, se você estiver gostando, pra gente continuar, né? Exatamente, e também se inscreve aí pra gente bater logo 1 milhão de inscritos, rapaziada. Compartilha pros seus amigos e eu acho que esse lado aqui tá zerado, rapaziada. Tem nada aqui não, mano. Eu vou subir, rapaz. E agora? Pra onde nós vai, pra onde nós foi? Não sei, tiozão. Meu, mas esse prédio todo pra nada. Ah, sei lá, tio. Vai entender o Minecraft. Rapaziada, se vocês acham, se vocês souberem se tem mais alguma coisa aqui, escreve nos comentários que a gente pode voltar aqui em algum outro episódio. Rick, esse parkour não vai funcionar. Bota fé? Boto não. Vai, pula aí. Ô, louco, esse menino é bom mesmo. Sou parkoureiro, tiozão. Repeta minha história, meu. Mano, não tem nada pra pegar. Desiste. Nossa! De novo, você me empurrou, velho. Não, foi você que caiu. Você me empurrou de novo, mano. Eu agora tô preso. Nossa, o Tinder Pill. Certeza, joga no meu bloco aqui. Sou bom, rapaz. Olha onde caiu. Ih, meu bloquinho raro, velho. Vem pra cá. Ih, acertou. Lógico. Eu nunca erro, tiozão. Eu sempre acerto. Depois é comigo mesmo, tiozão. Rapaziada, tô perdido. Não sei o que tem aqui de bom pra nós. Eu tô achando que eu vou embora, velho. Eu também. Não tem mais nada, não, né? Algo. Ah, achei um baú aqui. Ah, mas a gente já viu nesse baú. Ô, porcaria, miséria. É, rapaziada, tô achando que esse daqui foi troll, mano. Só tinha um baúzinho aqui, foi bem fuleira pra falar a realidade. E eu cansei, mano. Cansei desse aqui. Vambora. Não acredito que a Carol morreu. É, Carol, a gente vai ter que fazer outro enterro pra você agora. Que trágico esse final aí, pelo amor de Deus. A cara ficou muito triste, rapaziada, a cara ficou triste de verdade. Uma hora depois. Rapaziada, depois de 5 anos andando aqui, velho, achei de novo uma ponte minha e segui ela até o final. E achei aqui minha casinha, rapaziada. Então, vou voltar lá pra casa, vou tentar trombar a Carol. Beleza, rapaziada, voltei aqui no Nether, mano. A Carol tá ali na plantaçãozinha, tranquila, pegando assim só uns trigo. Carol, como você se sente pelada agora? Sem nenhuma armadura boa que nem a minha pra te proteger, velho. Triste. Carol tá pobre, mas enfim, rapaziada. A gente vai ter que acabar o vídeo por aqui, até porque a Carol não tem mais armadura pra poder prosseguir aqui as aventuras. Não tenho mais nada, espada, picareta, comida. Olha que eu tive que pegar na minha produção aqui, né? Nossa plantaçãozinha humilde. É isso daí, o que você tem que fazer se você gostou do vídeo, tiozão? Deixa o like aí embaixo, comenta se você gostou e também se inscreve, né? Ainda começou a chover, ó. Tinha pior final de vídeo possível, velho. Chovendo sem armadura. Mas é isso, mano. Tchau, até o próximo episódio.